Os detetives mais corajosos do Brasil já enfrentaram vários mistérios. Depois de salvarem o prédio azul e cruzarem o oceano... Expo Bruxo, por favor. A aventura vai chegar ao fim do mundo. Alguém sabe onde fica esse fim do mundo? Essa fumaça parece magia. Nós temos que tomar coragem e entrar. Sol, vento, Pipo e um reforço inesperado na turma. Precisam libertar seu amigo Severino de um terrível feitiço. Alguém achou um medalhão? Eu acho que eu já vi um desenho de um medalhão muito parecido com esse. Eu mesmo, tem certeza? O Severino tá enfeitiçado. Ele tá com a metade malvada daquele medalhão. E essa é mais uma missão para os imbatíveis. Os invencíveis. Os eternos. Detetives do prédio azul. Passa esse mapa pra cá, fedelha. Até os poderosos Roberta, Teobaldo e Leocádia correm perigo. Precisa voltar aos seus poderes normais! Pessoal, de acordo com o meu medidor de crueldade, o Severino tá no nível crítico! Berenice, tira logo a gente daqui! E para isso, Severino, eles terão que entrar numa fria congelante. Três, sai em um minuto! Então vamos! Então vamos, galera! Bora! Corre! Com as participações de Aline Moraes, Rafael Cardoso, Alexandra Richter, Lázaro Ramos e Clara Castanho. Preparem-se! Vem aí... Finalmente! DPA 3, uma aventura no fim do mundo. Fiquem tranquilos, porque ele não é assim normalmente não, tá? Sem o feitiço, ele reclama um pouquinho mais baixo. 2020 nos cinemas.